Em 2018, lançaremos o nosso sexto disco de estúdio, chamado Migrantes. Somos o Finlândia. Vamos um duo formado por um argentino e um brasileiro. Nesse disco, a gente se inspira muito no movimento das pessoas no mundo. Os povos que se deslocam de um lugar para o outro e levam consigo uma bagagem cultural cheia de alegrias, tristezas, derrotas e triunfos. Nós somos um reflexo desse movimento. Tocamos em mais de 17 países ao longo de 7 anos de carreira, fazendo sempre uma música sul-americana com uma forte presença de sons eletrônicos. Passeamos pela milonga, pelo tango, pelo baião, pela cúmbia, fusionando sempre com as vertentes da música contemporânea. Nessas viagens, recebemos vários prêmios e destaque na imprensa dos países que passamos. E agora, convidamos vocês a conhecer o novo trabalho. O sexto disco, ele abre novos panoramas da nossa música, onde a gente pôde experimentar mais essa fusão e trazer novos timbres ao projeto também. Ele chegará com uma grande tour internacional, com as datas já confirmadas, iniciando pelo Brasil em abril de 2018 e seguindo para outros países e continentes. Quem nos conhece sabe que estamos em constante movimento, essa é a identidade do novo disco, essa é a nossa identidade, afinal somos migrantes.